Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Hoje vocês sabem que é dia 13 de maio, Dia dos Preto Velho, e eu hoje convidei a nossa amiga de sempre aqui, como eu falei para vocês, chamei a Adriana. Boa tarde, Adriana. Boa tarde, Dorim. Boa tarde, turma da TV Galáctica. Que maravilha estar aqui de novo com vocês. Que prazer. Fico muito feliz, viu? Isso é uma maravilha. Queria que você falasse sobre os Preto Velho, as pessoas que não conhecem. Eu sei que hoje aí é tudo é festa, hoje aí no seu terreiro. É, hoje seria um festão mesmo. A gente estaria essa hora já com bastante coisa. Arriada, porque a gente faz, né? O culto do preto velho para a gente aqui é o culto do nosso ancestral. E então essa hora a gente já estava preparando toda a comunidade aqui para receber numa festinha, né? Mas estamos aqui reservado, mas não vamos deixar de fazer, né? Já está aqui, ó, o cafezinho, o Lógico, bolo. isso é muito importante, né? Isso é muito importante. Eu vou deixar você à vontade agora contando um pouco da história dos Preto Velho aí pro pessoal, de saber Tá quem bom, é. velho. Vamos lá. Gente, que bom estar aqui com vocês. Eu vou falar um pouquinho dos pretos velhos, mas na minha visão, tá, turminha? Porque quando a gente fala de preto velho, a gente acha que ele, né, é apenas uma entidade que trabalha na Umbanda. E até mesmo, né, a força maior do preto velho está dentro da Umbanda. Mas a gente percebe que essa entidade não trabalha só na Umbanda, né? Ela é muito maior que isso. Então, quando a gente trabalha com preto velho, principalmente nesses momentos que nós estamos vivendo, nós aprendemos a trabalhar com a energia dele, de perseverança, de resignação, de amorosidade, de perdão e principalmente de paciência. Então, o preto velho, ele tem essa característica de nos passar isso. Você chega lá num terreiro, né, ou num centro, ele vai estar lá uma entidade sentada, curvadinha, ou com uma bengala, com um chapéuzinho na mão, segurando um cruzeiro, segurando um cachimbo, ou um cigarro de palha, né, com uma canequinha de ágate na mão, tomando um cafezinho, ou a sua gronga, e ali vai dar a sua consulta. Mas eu acho importante a gente falar uma coisinha, né? Hoje é dia 13 de maio, é um dia que é consagrado a essa presença, né, divina. E eu acho que é com muito mérito que a gente tem que falar com o preto velho, com muito respeito. Afinal de contas, nós brasileiros devemos muito, né, aos espíritos dos escravos africanos que fazem parte da constituição, né, da nossa nação. Graças a eles, né, e os seus instrumentos de trabalho, nos ensinaram aí o cultivo, apesar dos índios já estarem aqui, mas o preto velho, né, os espíritos dos africanos, têm essa questão de trabalhar muito com a agricultura, né? Eles têm a manipulação do elemento da energia da terra, sabe plantar, sabe colher, né? E foi muito utilizado isso, de uma maneira muito negativa, né, infelizmente, pela escravidão, mas a gente, quando fala deles, tem que reconhecer, porque quando a gente olha lá para a África, não é só dança e a ritualística da música. A África, ela tem muitas características, né? E principalmente nessas questões de agricultura. Nós temos uma mania de olhar um mundinho desse tamanho, né? E quando a gente fala do Brasil, por exemplo, olha o tamanho do Brasil, olha o tamanho da África. Então, quanto esses espíritos, né, quanto a travessia desses espíritos da África aqui para o Brasil, eles trouxeram essa questão da agricultura, né, fazendo com que isso prosperasse mais aí na cana-de-açúcar, até na extração do ouro, né, e na forma como eles serviam aos senhores aí da escravidão. Bom, mas quando a gente fala de preto velho, gente, dentro daquilo que eu enxergo, simplesmente acolhimento. Preto velho, para mim, ele te dá essa energia de acolhimento. Quando nós, independente do terreiro que se vai, né, a gente não pode perder as tradições, a gente perder um pouquinho isso. A gente tem mania de querer esbranquiçar tudo, né?
achar que o que vem de fora é ruim, ou o que a gente tem aqui é pior ainda, o que a gente tem aqui é mais ruim ainda, né? Então, eu costumo, quando ver um preto velho, independente se é um médium feito, se é um médium iniciado, se é o bam-bam-bam, né, das galáxias, seja o que for, de pedir a bênção, porque é como se eu estivesse ali pedindo a bênção para uma pessoa mais velha, até por conta da sua história. Então, esse espírito, né, que hoje temos no terreiro da Umbanda, dos nossos ancestrais, que eu cultuo como ancestral, ele vem simplesmente nos ensinando até essa resignação. E nós temos esse período negativo aqui no Brasil, da escravidão. A gente, está passando o carro da... Do ovo agora, tá? Desculpa. Tá tendo uma interferencinha aqui, mas tudo bem. Sempre. Tá bem, né? Porque o ovo para trabalhar aí é bom também, né? A gente já faz aqui um bolo, né? A gente já faz é um verdade. Bolo. É verdade. E o que eu acho, assim, gente, é que o Preto Velho é uma das entidades que mais nos ajuda a enfrentar os momentos. Eu, principalmente, quando eu comecei na Umbanda, eu passei por um caboclo, fiz todo um tratamento espiritual, mas a minha decisão para entrar na Umbanda, para, né, me desenvolver como médium, foi pelo acolhimento de uma preta velha, foi Mãe Maria de Angola. Então, ela falou, filha, né, olha o seu caminho, o que, que você acha? Você quer trabalhar com aquele jeitinho, né, de preto velho? Que a gente fala que eles são mansinhos, que eles são entidades boazinhas, e são mesmo, né, são entidades acolhedoras, mas se precisar puxar sua orelha, fio, olha, vem daquele jeito, né? Então, o preto velho, a gente tem essa característica de achar que ele é mansinho, e a gente estava até cantando um ponto aqui, preto velho trabalha sentado, preto velho trabalha de pé, usando... Né, a magia, usando, ele é um grande conhecedor de magia, além de ser um espírito com uma ancestralidade, né, africana, também chega aqui e junta com o que nós já temos. Então, essa questão do preto velho é muito importante. E falo, gente, é muito legal nós sabermos a origem do nosso preto velho. Por exemplo, eu tenho o pai João de Mina. O pai João de Mina está comigo aqui, vai fazer meus 25 anos. A historinha dele, que ele veio de Angola, né, com 3 aninhos. Quando chegou aqui, ele não sabe onde foi parar a mãe dele, onde foi parar o pai dele, foi criado ali pelas próprias escravas da fazenda, né, que ele foi levado, e assim ele ficou. Mas ele tinha origem em Angola, mas ele não veio com aquela referência da ancestralidade, porque a gente acha que eles só cultuavam os espíritos dos orixás. E como eu estava falando aqui, gente, a África é enorme. A África se dá o culto dos seus ancestrais. Ela não cultua o candomblé. O candomblé é uma coisa nossa aqui, né? A Umbanda é uma coisa nossa. Lá eles têm diferenças no seu sincretismo religioso, no seu sagrado. Eles têm referências católicas também, referências cristãs. Se você vai pegar a história, né? Vai ali, a entrada ali do Egito, Roma, aquela conquista toda que Roma fez por aquela terra, isso se divulgou, você tem ali na Etiópia igrejas levantadas aí do cristianismo ortodoxo, depois a chegada dos judeus, né, teve a chegada dos judeus também, e depois, 600 anos depois de Cristo, o islamismo, que inclusive lá na África é a atual religião maior que eles têm, mas eles não deixaram de cultuar os seus ancestrais. Quando vinham já para cá, faziam essa travessia, muitos deles já eles precisavam ser convertidos. Então, eles, né, eram imposto essa conversão, deixar suas tradições e já vir para cá, para a terra brasileira, com o nome português, Pedro, João, Antônio, e deixava lá a sua ancestralidade. Então, o pai João conta isso para a gente em seus sermões, né? E o quanto é importante você conhecer a origem do teu preto velho para que você possa se conectar melhor com ele. Isso é uma forma de te ajudar, né? Quanto mais a gente conhece, mais a gente domina, mais a gente fica seguro. Mas o que dá para a característica maior deles é essa questão de trabalharem com todas as energias, são grandes manipuladores do astral, né? De conseguir dominar entidades trevosas,
macumbas negativas, seja o que for, né? Então, eles têm essa capacidade, através do seu benzimento, através da arte, da manipulação da erva, que eu acho que eles, justamente por conta dessa ancestralidade de cultuar, né, arar a terra, eles sabem muito disso. E a característica que ficou aqui para a gente, que foi uma das entidades que conseguiu apaziguar o astral aqui brasileiro, né? Não sei se dá para dividir isso, Dorim, com a turma, que nos estudos, né? O Brasil ficou numa fase aí muito negativa, né? A gente ainda está nela, porque, querendo ou não, são só 198 anos como nação, né? A gente teve a nossa liberdade lá de Portugal em 1822, depois a proclamação da República em 89. Isso é muito recente, gente, é 200 anos só. Aí você olha o tamanho da Europa. Quantos milhões de anos tem aquilo, né? Olha o tamanho da África. E uma coisa que eu gosto de dividir sempre, porque a gente pensa, né? O Brasil, se você pega o mapa mundi, né? Ah, por que que a gente cultua isso? Por que que isso está aqui, né? Para mim, isso... Aqui, ó. Segura seus cachorrinhos aí. Bonitinhos. Os meus estão aqui. Tem dois aqui comigo também. Eles estão bonitinhos aqui. A gente deu bolacha, eles ficou bonitinho. Então, o Brasil, gente, né? Ele, se você coloca lá o mapa mundi juntinho, você percebe, né? África aqui, Brasil aqui, você vai levando até aqui, ó, junta. Era um pedaço só, gente. Era um pedaço só. E, de uma certa forma, a energia continuou aqui para que a gente continuasse cultuando, né, os nossos ancestrais. Então, falar de Preto Velho é falar dos nossos ancestrais, é cultuar os nossos ancestrais. Agora, vai de cada um a maneira como cultua, né? Eu cultuo como santas almas benditas. Para mim, eles são bentos. Então, eu acendo vela, ponho cafezinho, né? Deixo meu pezinho de arruda deles lá, quando precisar, benze. Ponho o cigarrinho de palha do meu nego velho, né? Acendo a minha velinha, 6 horas da tarde. Então, a gente tem esse cuidado, né? com essas entidades. Tem gente, e tudo é uma questão de crença, né? Que não gosta de acender vela em casa. Então, não acende. Né? Mas eu, por exemplo, gosto muito. Chega lá, segunda-feira, 6 horas da tarde, antes do trabalho fraterno que nós temos aqui, descer, acender a velinha, pôr o café do Preto Velho, cristal, trabalhar com a força dos cristais, força do que vem da terra. Né? Então, eu acho que Preto Velho é uma entidade muito completa. Mas tem que entender a origem de tudo, né? Tem que buscar o entendimento de como as coisas funcionam. E saber a origem do seu Preto Velho, se ele é da Angola. O cachorrinho latiu, aí os meus correram para a porta. É aqui, ó. Tô, né? Eles correram para a porta. Eu tenho 3 aqui, eles estão brincando agora. Os meus 2 escutaram e foram lá para a porta. Eu tenho 3. Na verdade, tenho 3 aqui, 3 no espaço e 3 gatos. E eu quero adotar mais 2 cachorros, inclusive quem souber que tem porte grande, pode entrar em contato comigo, que eu quero adotar 2 cachorros. Pronto, pararam. Vamos ajudar aí o Dorinho a achar os cachorrinhos dele. Gente, vamos lá, turminha. E aí, turma, no dia 13 de maio, né, que a gente comemora, né, uma data em que eu não tenho orgulho disso, né? Não tenho orgulho, mas entendo que tudo tem a sua forma de evolução. Então, chega no dia 13 de maio, a gente comemora a energia do Preto Velho, em agradecimento a eles, em reverência e respeito. No passado foram eles, né, que se dobraram perante aos senhores, hoje somos nós, como umbandistas, que dobramos os nossos joelhos e pedimos aos pretos velhos, a clemência, a misericórdia, para que isso seja amenizado, que eles possam nos curar, nos abençoar. Já me livrei de muita coisa pela bênção de um preto velho, né? Pelo ritual de descarrego, de passe, principalmente por um benzimento. Então, acho que quando a gente fala de preto velho, a gente tem que dar essa característica, né? De acolhimento, de orientação, porque ele sabe te orientar, ele passou por esse período da escravidão, ele transcendeu essa dor,
se libertou disso, é uma das entidades que consegue controlar vibrações negativas, né, e a Umbanda, né, foi codificada justamente para que essas energias, né, negativas que estavam sendo geradas aqui por conta de escravidão, e principalmente depois do dia 13 de maio, que os negros ficaram à deriva, né? Ah, vocês estão libertos, toma caminho. E aí, vou para onde? Para que lugar que vai? Não tinha lá uma casinha bonitinha para colher, dar emprego para eles. Em vez de dar emprego para eles, os caras foram lá chamar outras pessoas para pagar. E o povo ficou como? Vê navios, né? Então, isso gerou muito mais revoltas, muito mais doenças. E para controlar esse astral aí, a Umbanda foi codificada. É assim que eu vejo, Dorim, né? Para tentar ajudar esses espíritos que saíam daqui revoltosos. E não tem entidade melhor que um preto velho que transcendeu a sua dor, que passou por essa dor e conseguiu dominar, né, essa coisa da raiva e ajudar outros espíritos no acolhimento, no amor. Então, falar de preto velho, para mim, é falar de amor, é falar de fé, de resignação, né, de sagrado. Né, falar de sagrado. A gente tem essa coisa de querer esbranquiçar, sabe? De querer tirar. Ah, não, tira que é da África. Não, não, não. Traz que é da África. Gente, nós somos um pedaço da África. Traz que é da África. Isso é nosso, isso pertence a gente. Está aqui. Né? O culto ancestral continuou na sua inteligência, através da Umbanda, do Candomblé, de outras vertentes, o Molocô, né? Do culto aos orixás, né? Que cultuar orixá é cultuar seu antepassado. Eu sempre convido as pessoas que estão aqui junto comigo a fazerem reflexão, né? A refletirem sobre o seu lado espiritual. Porque quando eu sentei naquele banquinho, Dorim, para tomar o passe com a nega véia, ela falou assim: ó, fia, hoje nós vamos conversar sobre o seu segredo. Hoje nós vamos conversar sobre o seu segredo. Então, eu quero aproveitar a data hoje aqui para a gente desmistificar sempre a corrente do preto velho, trazer para as pessoas essa positividade através do benzimento. Nós não estamos atendendo pessoalmente, mas toda segunda-feira estamos aqui fazendo as orações, as vibrações para a linha das almas, pedindo acalento, pedindo entendimento, pedindo para que eles nos ajudem a dar caminho a cada um, ajudando muita gente que não está conseguindo aí, porque está se criando também muita energia do medo. Então, o preto velho, ele sabe trabalhar muito isso, através do cachimbo, através da fumaça das ervas. E eu vou convidar a turminha aqui, Durinha, a fazer defumação na sua casa, né, com as ervas, a fazer um banho de erva para preto velho. Toda segunda-feira eu faço benzimento aqui, coletivo. Eu sempre acompanho. Você vai do cachimbo daí, eu vou do café daqui, ó. Agora, às 6 horas aqui, a gente inicia, né, a reza. A gente coloca firmeza aqui para os pretos velhos. Já está tudo aqui do meu ladinho, bonitinho. Para pedir para esse mundão de meu Deus aí, pelas pessoas, né? Não só pelas pessoas que estão doentes, mas também para as que precisam de paz, de sabedoria, de tranquilidade, de harmonia, de entendimento. Preto velho é um grande conciliador. É um grande conciliador, ele consegue fazer, ajuntar as pessoas, né? Então ele tem muito essa característica de ponderar e de fazer sempre a gente pensar. Eu acho que, para mim, é uma das... Não é entidade forte, entidade fraca, não é isso, gente, né? Eu acho que a gente tem a entidade que a gente precisa naquele momento. Mas os pretos velhos, né, o olhar que eu tenho para ele dentro da Umbanda, ele é o completo, ele é a diretriz. Ele pode lidar lá com os Exus, né, com o povo da esquerda, não pode lidar com o povo da direita, do centro, do meio, né, sempre fazendo essa conciliação para que a gente busque paz, harmonia, caminho. Então, o preto velho, para mim, ele tem muito essa característica. E a gente... Ajuda a gente. Oi? Preto velho ajuda a gente na hora que precisa, né? Totalmente, sempre. E por isso que eu falo, gente, invocar um preto velho é invocar um ancestral seu,
né? Para mim, né, na minha visão que eu tenho de nego velho, eu estou invocando a minha avó, o meu vô, o meu bisavô, eu estou invocando meus ancestrais. Eu aprendi isso com o meu preto velho, com o nego velho Pai João de Mina. Falou, Fia, você é muito importante cultuar os seus ancestrais. Quando nós sabemos das nossas raízes, nós deixamos elas mais fortes e nós temos uma vida mais segura. Então, era isso que ele falava sempre para a gente. E outra coisa que ele sempre fala, que é assim, ó, escute os mais velhos. Dê mais atenção aos mais velhos. Os mais velhos são sabedoria. Mesmo que você discorde, eles têm uma vida toda. Então, cada vez que um velhinho morre aqui na Terra, vai-se com ele uma biblioteca. O Pai João de Minas sempre falava isso para a gente. Né? E eu vejo isso, sim, porque minha avó ela tinha uma sabedoria imensa na arte de rezar, de fazer comida. Né? E eu, de uma certa forma, eu cultuando preto velho, eu estou ali conversando com a minha avó também, né? Minha avó é mãe da minha mãe do meu pai. E, claro, né, o espírito que me guia, que é Pai João de Mina, avó Rita, mãe Maria Conga, né, que trabalha aqui com a gente também. Então, a gente deve muito respeito, muito amor para eles. E o preto velho, gente, quando você aciona ele, você aciona os quatro elementos. Porque um cachimbo, quando ele fuma, o fogo que acende, o ar que você solta fumaça, a madeira e o fumo é feito da terra. E quando o preto velho gospe, ele está soltando é a água. E quando ele trabalha com os dois elementos. Ele trabalha com a fêmea e trabalha com o macho, que você une para trabalhar. Então, ele realmente está te benzendo com a energia dos quatro elementos. Ele está trazendo a energia para você daquilo que você está procurando, uma orientação, um caminho certo para você. Lógico, ele vai te passar o seu espiritual, está falando com ele. Porque ele recebe a mensagem do que você não quer acreditar em você. Porque muitas vezes a gente não quer acreditar na gente, não quer acreditar nas mensagens que nós recebemos. E ele está sentado na sua frente para automaticamente ele receber a energia sua e com a sabedoria dele, ele passar o conhecimento para você. Agora, se você vai seguir, isso depende de você. Se você não vai seguir, tudo bem também. Mas ele sempre vai estar lá para te benzer, para te pedir para você pensar em Deus, para ajudar a quebrar essas magias, esse mal-olhado, essa energia negativa, né, mãe? Total. Ele consegue, com a simplicidade, gente, o detalhe maior, que preto velho é simples. Simples, muito simples. Preto velho é uma das entidades mais simples. Basta uma vela acesa e um copo de água, firmado e rezado, você já tem um trabalho amparado para se livrar do mal. Agora, é claro, os elementos, né? A ruda, o guiné, o fumo, ajudam, colaboram muito. Mas uma vela, uma velinha acesa, né? Um copo de água firmado, um trabalho é excepcional. Ali ele tem toda aquela firmeza mental. Agora, claro, Dorim, que isso depende também muito do médium. Mediunidade equilibrada, né? Para que traga mais ainda a energia do seu preto velho para fazer o bem nesse planeta. É a mediunidade equilibrada. Por isso que eu falo, quem está começando agora, gente, busque entender. Busque entender. Busque origem. Como é que funciona? Não é no sentido de você questionar e brigar, porque é diferente do seu. Não. É buscar um entendimento. O que eu estou fazendo? Quem está aqui comigo? Ah, o nome não é importante, mas eu sei que é um preto velho. Então, o que é um preto velho? O que ele veio fazer comigo? Né? Qual é o meu trabalho com ele? Primeiro, que quando eu incorporo, eu sou a maior beneficiada. Já começa comigo aqui. Meu coração e o coração dele juntinho. Pensa, uma energia maravilhosa. Ele vem a calma, traz tranquilidade, traz harmonia, traz a paz e te explica um monte de coisa que às vezes você fica assim, pô, eu não tenho a mínima ideia do que é isso. Por que isso? Por que aquilo? Porque nós somos cheios do porquê. A gente quer entender. Mas a gente não entende para compreender. A gente entende para discutir e brigar com o outro. Porque eu quero ter razão. Né? E aí o preto velho, ele fala assim, minha filha, é melhor você ter paz do que você ter razão. Porque você fica nessa discussão, você adoece, você fica doente.
Né? Então, quando você trabalha o entendimento, que você trabalha o perdão, você trabalha a liberdade, você está trabalhando, quando nós somos perdoados, o benefício maior é daquele que se desprende disso. Então, é isso que Preto Velho vem ensinar para a gente, desprendimento. Agora, a gente tem uma série de histórias fantásticas, né? Pai Joaquim de Aruanda, Pai Joaquim de Angola, Pai Guiné, Pai Mané, Pai João, Pai Jeremias, né? Avózinha, Avó Joana, Avó Joaninha, Mãe Cambinda, e assim tantas outras entidades maravilhosas. E cada uma delas tem uma característica. E você entender essas características da sua entidade vai te ajudar muito no seu desenvolvimento. Não para você ser o sabe-tudo, nego velho não está te ensinando isso, mas é para você entender. E ele, é assim, o mar de sabedoria que nego velho tem, gente, uma hora a gente ficando aqui é pouco. Tem, hoje, graças a Deus, nós temos bastante literaturas aí, Conselhos de Preto Velho, tem um que eu gosto muito, Prosa de Preto Velho, que ali é uma mensagem tão simples. E ele, com aquele linguajar, tem gente que fala assim, ah, mas por que essa entidade fica curvada, fala desse jeito tudo errado? Não tem necessidade disso, mas a gente sabe que o trabalho dele ali é para mostrar a simples, estou curvado perante a vida, humildade perante a vida, né? Falo errado para mostrar para vocês que eu não sou mais que ninguém, né? Tenho a minha calma, a minha tranquilidade. Então, ele remonta, né, essa coisa de você ser tranquilo de perante a vida, se curvar. Porque, às vezes, o destino chega à tua frente, né? Você chegou ali na frente do destino, você quer bater de frente, quero brigar, quero discutir. Aí Deus fica assim, tá bom, meu filho, você vai ficar aí brigando. Então, Preto Velho, para mim, são guias mais que especiais. Tem uma inteligência, uma sabedoria. E eles aumentam tudo, Durim. Né? Eles aumentam. Você vai lá com um baita de um trabalho, uma baita de uma demanda, ele pega um copo de água ou uma vela, vem cá, meu filho, que eu vou benzer você. Aí pronto. Né? Copinho de água, uma velinha. Ó, falando nisso, gente, são 6 horas. São 6 horas, hora de água. Você não quer que eu... Que eu leia aqui uma saudação enquanto você está fazendo. Bora, vamos lá, gente. Vamos aí, Dorim. Olha, eu recebi hoje, gente, uma mensagem de uma amiga minha e eu vou ler para vocês que ela recebeu um grupo e passou para mim. Salve os Preto Velhos, entidade sábias, muito amorosa, que nos ensina a humildade e a generosidade. Quando falamos de Preto Velho ou Preta Velha, temos a noção de negros encurvados, com cabelos brancos, fumando seu cachimbo e dando seus passes, com terço, com arruda, guiné e alecrim. Mas é importante ressaltar que velho, na sabedoria africana, era aquele que tinha muita experiência em algo, apesar de sua idade. Sendo assim, quando nos deparamos com um preto velho, ele ou ela não são necessariamente velhos, mas possuidores de uma sabedoria ancestral. Portanto, pretos velhos e pretas velhas são ancestrais, que voltam como espíritos para orientar quem está por aqui. Muitos deles eram escravos negros e se tornaram espíritos evoluídos. E hoje ajudam todos aqueles que eles recorrem às suas orientações e contém uma elevada sabedoria espiritual. Dia dos Preto Velhos. Dia de comemoração, 13 de maio. Saudações aos Preto Velho, adorei as almas. Cor que representa, branco, equilíbrio. Isso é uma... É, aqui foi do Tarô Taia, que foi mandado para mim, gente. Eu amei, gostei e quis repartir com vocês. Porque, para mim, gente, eu como amo o Pai Joaquim, porque eu fui batizado com o Pai Joaquim, Maria de Angola e Rei Congo. E hoje, graças a Deus, tenho a graça de receber em radiação de Pai Joaquim, Pai João, Vó Paulina
Ivó Maria Conga. Então, eu tenho essa energia de repartir esse amor que eu tenho por eles, que todo dia de manhã eu tenho que colocar meu cafezinho, tenho que colocar a minha velinha. Eu coloquei um cristal, porque aquele que não quer acender uma vela, tem um cristal, gente. Todo dia você imagina que aquele cristal é sua vela. E às vezes você mora em apartamento, fica com medo de pegar fogo, você tem criança pequena, mas a representação de um cristal é uma luz que nunca apaga. E vocês têm que imaginar que a luz de vocês nunca vai apagar. Que seja que nem os preto velho, que apanharam. E quando eles voltaram, eles conseguiram perdoar o capataz, o dono da fazenda. Ainda com muitos estudos, eles ensinaram e benzeram os donos da fazenda, os filhos do dono da fazenda, os netos. E nisso vai. Como falou um dia um vídeo da Márcia Fernandes, né? Diz que tinha um cara muito rico, milionário, que soube de um preto velho, que ele benzia as pessoas, curava, ajudava. E ele foi lá com um filho, que nunca ninguém conseguia curar, nem o hospital, ele ia para todo o país, ninguém curava. Aí, ele sentou em frente ao preto velho e falou assim, você pode ajudar meu filho? Ele falou, posso, filho. Ele pegou a arruda, benzeu. Uma semana depois, o dono o pai do menino voltou lá e falou assim, eu quero comprar esse sítio, quero comprar você, nós vamos ficar ricos, porque você é um médico bom, você é maravilhoso, curou meu filho. Aí disse que na hora o preto velho estava encurvado, ele voltou e falou assim, eu sou o doutor Bezerra de Menezes, eu sou um médico, eu vim aqui como um preto velho, porque na Umbanda eles me recebem assim e eu vim ajudar. Você não merece nenhuma graça, porque o que a gente faz é gratuito, é feito com amor, é feito com ensinamento dos nossos ancestrais. Então, você vê, você nunca sabe quem é aquele preto velho que está ali, ó, encurvadinho, num cachimbinho. Mas você está falando uma coisa que bate muito com o que... A gente acha que é 500 anos de história, gente. Nego velho está aqui desde Lemúria, para quem estuda mais energia. São os primeiros habitantes do planeta, né? Por isso que são chamados pais velhos. É, se você vai estudar Umbanda esotérica, você vai lá para o lado de Atlântida, sabe? Então, assim, e olhando mais profundamente ali aquela questão da África, né? O pedaço do mar Mediterrâneo, onde falavam que Atlântida ficava e tal. Então, se você pega, começa a estudar, isso vai muito longe. Por que que esses espíritos são os mais sábios da Umbanda? Né? Por que que eles são os mais sábios? Porque eles têm vivência aqui no planeta. Né? Eles estão aqui já faz muito tempo. E, para mim, o período da escravidão, por mais negativo que foi, né? Porque foi muito negativo, a gente está vivendo esse karma ainda, né? Vou chamar de karma. Karma, para mim, é aprendizado, não castigo. Mas ele veio ali para transcender essa dor e mostrar como você pode perdoar. Você pode perdoar, basta você querer. O perdão é um exercício. O perdão é um exercício. É isso que o preto velho te fala. Então você começa a exercitar a fé, ele vai te dar o caminho, ele vai mostrar para você como é que você faz, né? Mas tudo isso se você também permitir. Um dia tão abençoado hoje, gente. Hoje é dia de Nossa Senhora de Fátima também. Exatamente. É, dia de Nossa Senhora, né? E o meu preto velho aqui, ó, ele cultua, né? Ele cultua essa questão católica, né? Como eu falei para vocês, ele veio de Angola, mas ele perdeu referência, ele não tinha ali, ele ficava com os escravos que estavam ali na fazenda. A única referência que ele tinha de fé era a Igreja Nossa Senhora do Rosário, lá no meio das matas dele. Olha, aqui ele fala claramente isso, que era ali era o que dava a força dele, a fé dele, Nossa Senhora dava fé, né? Então assim, ah, mas ele é um preto velho, ele tem que cultuar o orixá. Ele cultua o orixá, ele cultua o ancestral dele, mas ele escolheu, né? A fé dele lá, naquele momento em que ele viveu aqui, era católica. Eu não tirei isso, né? Porque a gente tem essa mania, não, o preto velho tá fazendo errado, porque o preto velho tem que cultuar. Não, gente, o preto velho, ele sabe o que ele tem que fazer. Você não tem noção, você é desse tamanho assim, ó. E ele é desse tamanhão, né? A gente está falando um pouquinho só da história. E assim, a questão da magia do preto velho, você firmar um ponto de preto velho, ele abre um portal para tirar larvas astrais, para tirar
entidades que estão te perturbando só com uma vela e um copo branco, né? Um copo com água, né? Uma vela branca e um copo com água. Então, ou seja, olha o poder que ele tem. Mas agora, é claro que tudo isso depende da gente. Depende da fé que você tem. Porque quando a gente fala na linha dos espíritos, na linha das almas, a primeira palavra que eles falam é fé. Fé. Desse tamanho a fé. Né? Uma palavrinha muito pequenininha para uma evolução tamanha desses espíritos. A gente precisa aprender sobre ancestralidade, precisa aprender a cultuar o preto velho de uma maneira mais leve, sem criar, né? A gente cria muito medo, são muitas crenças que estão aqui. Como eu falei, acende vela, não acende vela? Põe água, não põe água? Bota café, sabe? Então, eu acho que o que é importante é você criar um vínculo. Criando esse vínculo, fazendo sua oração, e isso vindo do coração, a maneira que você cultua não está errada. Não existe verdade absoluta quando a gente fala do mundo dos espíritos. Mas a gente só sabe de uma coisa. Que o mundo desses espíritos, do preto velho, a palavra-chave é fé. E eles são muito ligados à natureza. Muito ligados à natureza. Até por conta dessa ancestralidade de saber arar e cultuar a terra. Isso veio com eles. Graças a eles, né, graças a esses espíritos dos pretos velhos, dos nossos ancestrais africanos, nós temos essa agricultura aqui no Brasil, em muito lugar do mundo, porque foram eles que araram a terra, eles que trouxeram ferramentas. Então, assim, tem sabedoria. A gente fala, não, é só bonitinho, lá canta reggae, né? Musiquinha, tambor. Não, a África é muito mais que isso. Olha a fauna, olha a flora que esse lugar tem. E detalhe, gente, você vai estudar lá, vocês vão achar. Aqui estava tudo juntinho. É que nem quem escutar a história de Pai Joaquim, sabe que Pai Joaquim, ele era um príncipe, gente. E ele foi trazido como escravo para cá, não é isso? Sim, olha, se você vai estudar a história, dizem, né, os primeiros povos que chegaram aqui no Brasil, africano, foram os bantos, né? Porque até então, a África sempre teve essa questão de guerra civil. Isso não é só uma coisa de agora, isso vem de muito tempo. Né? A gente sabe ali que as próprias tribos brigavam entre si. Então, os bantos, eles tinham sido dominados, né? E foram os primeiros a ser vendidos pelo próprio povo ali, pelo próprio africano, que achou naquele momento em que ficaria tudo bem. Só que conforme isso foi passando, esse comércio foi crescendo, sobrou para todo mundo. Não, agora você também vai, nós vamos vender vocês. Né? Então, não teve isso. Mas você... buscando a história, né, sempre falo, né, o povo banto foi um povo mais dócil, mas na verdade ele já tinha sido escravizado lá por conta dessas guerras. Então eles aceitaram mais fácil, a gente pode dizer assim, né, que é uma forma da gente falar essa travessia, né? Alguns deles já vinham convertidos, alguns deles já tinham recebido seus nomes católicos, então chegavam aqui mais apaziguados, mais mansos, porque eles têm essa questão da aceitação. Só que lá, né, na história, você pega bons historiadores, eles falam, não, mas isso aconteceu porque aquela própria região ali tinha essa questão já dominada, aí outras tribos já tinham prendido eles e fortaleceram mais ainda o comércio. Depois isso passou e todo mundo acabou sendo vendido, né? Então a gente busca o entendimento dessa questão do preto velho, né? Falar povo banto era mais dócil, né? Já tinha sido escravizado lá pelos outros, né? Foi só a aceitação. Mas vocês veem aqui, gente, a história do Brasil, olha o tanto de revolta que nós tivemos aqui. Uma das revoltas maiores foi a revolta dos malês, né? Aí a gente chega, dia 13 de maio, vamos comemorar a libertação dos escravos, né? E a gente tem muito ainda que trabalhar. O negro ainda precisa ser melhor visto, as pessoas precisam, não só o negro, mas os índios também, gente, né? Não é só isso, não, os nossos ancestrais dessa terra aqui, as pessoas precisam realmente ter mais respeito. O que nos difere é a cor da pele, é só uma cor, mas todos nós somos de carne e osso, né? Vamos todos para o mesmo buraco. Então, o negro velho, ele fala que nós somos imagens e semelhanças de Deus, né? E a gente sabe que esse período da escravidão, ela causou muita coisa aqui para o Brasil, né? A gente vive isso, karmaticamente falando, Dorim, né?
A gente vive essas questões aí de brigar com os senhores de capitanias, aí, que para mim hoje são os políticos, né? Os senhores do feudalismo aqui, que o Brasil era dividido em capitanias, né? Então a gente sabe que tem um karma aí danado ainda. E nós somos uma nação novinha. Então, muita, muita reza, muita compreensão. Como os pretos velhos falam, né? Humildade para que a gente enriqueça a nossa alma e, através do conhecimento, desfaça, né, essa intolerância de achar que um ser humano, pela sua cor, é inferior. Né? Isso é coisa de... Pequeno é quem fala isso, né? Pequeno é quem fala isso. Então, a gente aprendeu... Eu aprendi muito com esse espírito negro que me guia e qual... Eu não vou falar orgulho, porque ele não gosta muito, não, né? Não falo orgulho, não, fia. Eu falo que é um prestígio carregar isso comigo, de ter isso, né? De ter essa entidade maravilhosa na minha vida, né? O meu ancestral. Isso é verdade. Querida, já vou ter que colocar outro programa já, já vou entrar no ar. Eu quero agradecer muito a você. Imagina, eu não sei. É um prazer. Muito obrigado mesmo. Eu queria que vocês... Quero pedir a você que encerre aí. Eu quero já me despedir de vocês. Muito obrigado, pessoal. Adorei as almas. Adorei a todo mundo velho. Muito obrigado a vocês. É um dia muito especial para mim. Eu quero pedir para você, mãe, que você encerre aí a mãe Adriana. Martinho. Vamos cantar. Tá bom? Vamos lá, turminha. É um prazer aqui estar com vocês. Daqui a pouco, eu continuo isso aqui lá no Sete Raios, gente, que ainda tem bastante coisa para fazer, viu? Só uma coisa que eu esqueci. Pessoal, o meu celular, o 998267-4416, o celular quebrou e eu estou procurando um lugar para arrumar. Com essa pandemia, então, a TV Galáctica, que é o número da TV Galáctica, não está funcionando. Tá bom? Obrigado. Vamos lá, gente. Vamos elevar nossos pensamentos a Deus. Vela firmada já, oração no coração. Vamos pedir às energias dos pretos velhos que nos tragam paciência e resignação, nos trazendo força e coragem. Saravá, nego velho! Saravá, nega velha! Ê, nego velho! Ê, ê! Nego velho tá cansado de tanto trabalhar, preto velho tá quebrado, de tanto curimbar. Preto velho tá cansado, de tanto trabalhar. Preto velho tá quebrado, de tanto curimbar. Canta ponto e descapeba, e é louca a caminhada. Quem tem fé tem tudo, quem não tem fé não tem nada. Quem tem fé tem tudo, quem não tem fé. Energeticamente, que nos traga esse equilíbrio, que possa nossos pensamentos escutar sempre vossas palavras, que possa os nossos pensamentos estarem em harmonia e em paz com sua imensa luz de sabedoria. Interceda por nós, nego velho, interceda por nós. Ei, adorei as almas! Saravá, nego velho! É isso aí, turminha. Muito obrigada, viu? Gratidão. Gratidão, Dorim. Muito obrigada pela sua... Sempre, viu? Axé para vocês. Que nossos vozinhos e as nossas vovozinhas nos tragam sempre sabedoria, humildade. Que essa imagem de nego velho esteja sempre presente conosco. Nos benzendo, nos equilibrando nessa vida. Obrigada, gente. Gratidão.